Olá, gente. Bom sábado para todos. Sou o Palhaço Depressivo, todo mundo já conhece. Segue nas redes sociais, se inscreve no nosso canal aí, no Facebook, no Instagram, arroba o Palhaço Depressivo. E vocês sabem que esse canal eu tenho para falar das coisas que acontecem com o depressivo, uma pessoa com depressão, síndrome de pânico. Então assim, aqui eu relato o que acontece comigo no dia a dia, com os meus sofrimentos internos, por algumas situações que acontecem corriqueiras, em famílias, em locais que você vai, atendimento, não importa onde, né? Mas quando algo machuca você, inúmeras coisas machucam você, eu venho aqui e relato e tento passar para as pessoas que conhecem quem tem depressão, que mude o comportamento, mude a forma de agir. Não vejam o depressivo com pena. Não façam isso. Vai ser pior para ele. Se ele se sentir que você está com pena dele, vai ser pior para ele. Vejam o depressivo como ser humano, que é portador de uma doença. Quando chegar, fala, e aí, como é que tá? Tudo bem? Como é que você tá? Se você já sabe que essa pessoa tem essa doença. Porque muitas vezes as pessoas não sabem que a pessoa não tem a doença. Aí fica um conflito muito grande, porque a pessoa sofre porque tem a doença e a outra sofre porque a outra ficou chateada, não entende nada porque foi aquilo tudo. Quando você fala para as pessoas que você é portador de depressão, essas pessoas também lhe ajudam e se ajudam. Elas vão entender melhor você. Mas às vezes as pessoas também entendem errado. Por exemplo, na minha família, as pessoas se preocupam comigo, mas não perguntam a mim. Perguntam à minha mãe como é que eu estou, como é que é isso, como é que é aquilo. Quando se aproxima de mim, tá eu, minha mãe, chega um irmão, ele fala com minha mãe, aí fica ali com medo de falar alguma coisa porque eu posso ficar nervoso, aí sai bem baixinho e tal, quando eu saio para um canto, me viro, essa pessoa vai embora, fala com minha mãe, vai embora e tal, com medo de ferir. Eu acho que se falar com uma pessoa com depressão, vai ferir ela. Não sabe ele que mal está causando, porque no momento que você faz isso, essa pessoa já está no fundo do poço, essa pessoa se sente a pior pessoa daquela casa. Porque você chegou, falou com alguém e não falou com você que estava ali. Então se isso acontece com as pessoas que estão vendo esse vídeo, que tem problema assim, você conhece alguém, e para você que ontem teve esse comportamento comigo, você vê esse vídeo que eu sei, basta saber que não é assim, não, gente. As pessoas precisam que falem com você. Não quiser almoçar, vá. A gente precisa de muita coisa. 10 minutos de atenção é muito importante para o nosso coração. Você não tem noção. Qualquer assunto que você puxar comigo, qualquer assunto que você puxar com essa pessoa, conversar, deixa a pessoa soltar. Na hora que você pergunta, e aí, tudo bem? E aí, como é que tá você? Aí
você vai ver a reação da pessoa com depressão. Ela vai dizer, não estou muito legal hoje não. Ou ela vai dizer, não, estou bem. Se você disser aquela palavra assim, se precisar conversar um pouco aqui, conversar sobre alguma coisa, algum assunto aí, quem está aqui sou eu para lhe ouvir. Esse é o momento da gente se aproximar mais, né? Os laços, a autoconfiança da pessoa que está com depressão, ela vai dizer assim, poxa, a pessoa se preocupou comigo, né? Deu por atenção, chegou já se preocupando. E aquelas pessoas que têm no problema com o telefone. Você tem depressão, aí alguém liga para alguém que está do teu lado, fala com essa pessoa, aí essa pessoa vai dizer assim, olha quem chegou aqui, vê. Um depressivo. Se aquela pessoa quisesse falar comigo, ela não ia ligar para aquela pessoa. Ela tem que... Eu estou vendo que ela quer falar com aquela pessoa, ela não quer falar comigo. Eu tenho que entender isso. Mas a gente não consegue entender. Muitos não conseguem entender. Muitos vão dizer, olha, deu mais valor a fulano do que a mim. Nem para mim ligou perguntando se eu estou bem. Porque ela tem meu WhatsApp, tem meu Instagram, tem meu Facebook, tem o número. Sempre você tem dois números, dois chips. Então, fazer o quê? Morrer? Não. Eu quero dizer para as pessoas que têm depressão, agora, que a gente tem que separar as coisas. Agora, para quem tem depressão, a gente tem que separar. Não vamos nos cobrar. Se aquela pessoa ligou se seu um amigo ligou para um amigo seu que está do seu lado, não fique com raiva, porque ele nem perguntou por você. Fica não. Porque é o tempo deles se falarem. Tá? Quando chegar o nosso tempo, fala com ele. Ou você vai ligar para ele, ou ele vai ligar para você, normal. Não critica também. Sabe por quê? Você vai piorar. Você vai ficar dizendo, porque tu falasse naquele dia com fulano e não falasse comigo. A gente fala isso mesmo. Mas eu vou te dizer agora, irmão. Em nome de Jesus. Reclama não. Você que tem depressão, grava um vídeo, desabafa no vídeo, escreve, vai escrevendo aqueles relatos de dor que a gente tem dentro da gente. Quem sabe eu posso um dia chegar na Livraria Cultura e comprar um livro da história de alguém que tenha depressão, que saiu dela através disso. Escrevendo seus relatos, o que você acha injusto. Mas também você tem que ter a consciência, meu irmão, que a gente tem a percepção das duas coisas. A gente vê o passado, que a gente sofre muito com ele, a gente tem o presente que a gente esquece, mas a gente vê o futuro. Na nossa visão, a gente diz assim, mas o futuro seria tão melhor se as coisas fossem assim. Se naquela época tivesse sido assim, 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 assado. Então, você deu a sugestão do que tem que ser feito. Então, a partir de agora, você vai fazer com que as pessoas façam assim, que vai ser melhor. Que você faça assim,
que vai ser melhor. Tudo que você fez de errado, você deleta da sua vida. Você vai viver um novo mundo, mas você vai trazer as coisas boas que você achou naquela época, coisas boas que também alguém fez, que se deu bem honestamente, e traga para dentro de você, e bote aqui na sua frente e foca ele com fé. Porque a gente tem a solução. A solução está dentro da gente. É a gente se encontrar. Tempo para a gente esquecer os outros. Se os outros se preocupar com a gente, se os outros não se preocupar com a gente, a gente pode se ajudar. Lógico. Como é que a gente pode se ajudar? É você encarando a coisa com seriedade, você não faltando suas terapias, você indo para o seu psicólogo, você indo para o seu psiquiatra, você se ajudando, você interagindo, você conversando, você colocando em prática as suas revoltas, você mostrar para as pessoas como seria o certo. Daqui a pouco a gente tem uma comunidade de 20 milhões de pessoas, ou mais já no mundo, com pensamentos diferentes desses restantes de bilhões de pessoas, né? Que tem 7, né? Acho que é 7. Sei lá. Você quer ver? Caralho, só da China é gente demais. Então, o que a gente pode fazer se eu critico, se eu acho injusto aquilo comigo? Então, mostre o que é justo para você. E escreve isso, bota isso no papel e diz assim: eu acho que justo é isso, ponto. E começa a praticar aquilo e passar para as pessoas que fazendo aquilo é o certo. Mas também você tem que entender que foi a escolha que você fez. As coisas no seu passado, teve as coisas ruins e as coisas boas que você achou que foi certo. Mas talvez o seu certo não seja o certo para outra pessoa. Mas você vai convencer essa pessoa para ela fazer a mesma coisa. Ela olhar para o passado, tirar as coisas ruins e aquela pessoa na vida dela fazer a mudança dela. Não é você achar que o que é certo para você seja certo para o outro. Não. A gente tem que conscientizar as pessoas que todo mundo tem que olhar para o seu passado. E dele você dizer onde foi que eu errei e onde foi que eu acertei. Eu errei aqui. Então eu acertei aqui. E o que é que eu posso melhorar isso aqui ainda mais? E abrir a mente. Porque a mente da gente está fechada. Aqui esse é o tom do bambambam. Porque se a gente teve coisas boas no passado, a gente pega essas coisas boas e vamos trabalhar com essas coisas boas que a gente teve no passado. Se a gente achava injusto porque fulano, quando chegava na casa de ciclano, não beijava o outro porque era filho, mas não dava um beijo na mãe, e você tem o ato de dar o beijo na mãe. Então você vai praticar isso com seus filhos. Você vai praticar isso com seus irmãos. Você vai praticar isso com as pessoas que você gosta. Vai partir de você. Quando a pessoa chegar, não espera ela falar com você. Você já fala com ela. Acabou o problema. Ela não vai ter nem... Se ela não responder é porque ela está mal de você. Ela não gosta de você mesmo. Mas agora se ela responder, ela não vai deixar de responder. Então, você é a mudança. Está dentro de você. Está dentro de mim. Então, a partir de hoje, quando alguém chegar perto de mim, quem vai falar sou eu primeiro. Faça isso também. Pegue o seu passado